O bico do beija-flor, beija-flor, beija-flor. E toda a fauna, flora grita de amor. Quem segura o porte-estandarte tem arte, tem arte. E a que passa com raça eletrônico, maracatu atômico. The wings set up to give them the best possible compromise between downforce and Arnoux. With behind Arnoux in fifth position, Nicky Rosberg and Senna challenging. Ayrton!